Eu acordo todo dia com a cabeça explodindo e a boca tá travada. Isso é bruxismo, não é? E é isso que tá causando a minha enxaqueca. Tô certo? Na verdade, o bruxismo pode ser um sintoma da sua enxaqueca. Ué, como assim? Eu achei que o bruxismo causava dor de cabeça. Muita gente pensa isso. Mas quem tem enxaqueca costuma apertar os dentes por causa do nervo trigêmeo, que está hiperexcitado. Mas se eu trato somente o bruxismo, a doença continua lá? Sim, o tratamento deve ser feito com o neurologista em conjunto com o dentista. Aqui a gente trata junto com o dentista. A gente monitora o bruxismo, cuida da sua enxaqueca e quebra esse ciclo. Não é só dente, não é só cabeça. É o corpo todo pedindo socorro. Comente, você já sabia disso? E envie para quem você acha que deveria saber. Me siga para mais conteúdos como esse.